Olá, sejam bem-vindos. Se ainda não fazem parte aqui do canal VC Estrela, já sabem, subscrevam, partilhem aí o canal também. Vamos lá chegar mais longe. Hoje venho aqui com esta NMAX 125. Tem um mês, diria. Está nova, mas usada. Portanto, vou já aqui mostrar que ela não tem nada de diferente de a nova, a não ser, claro, aqui uns quilómetrozinhos que tem, e eu vou-vos mostrar já quantos são, para vocês verem, aproximar-vos aqui, 326 quilómetros, portanto, com um mês que esta moto tem, está rigorosamente nova. Garantia completamente ainda toda de fábrica. Aqui o espaçozinho que tem. E como podem ver, ela está mesmo sem stress nenhum. Se vocês perguntarem o porquê, eu diria o cliente optou. Depois de dar aqui uma volta com ela e andar, por uma X-Max, ir para um modelo com outro conforto e ideia de fazer mais qualquer coisa com ela, ao qual a N-Max não iria satisfazer o cliente nesse sentido. Portanto, como veem, está rigorosamente nova, tem os 3 anos de garantia de fábrica. Alguma dúvida que tenham, já sabem, entrem em contacto, digam, avisem, falem e eu estou cá sempre para vos dar o apoio de tudo o que vocês precisarem. Portanto, disponham, comentem, deem a vossa opinião, o que é que acham. Valor dela, que ainda não vos disse, 3 e 200, já as chaves na mão. Portanto, vamos ficar aqui com esta para o dia de hoje. Alguma dúvida que tenham, já sabem, deixem-me contacto. Não se esqueçam, vá lá, partilhar aí o canal, subscrever, vamos lá, o canal continua a subir, conto com vocês todos, portanto, alguma dúvida que tenham, digam. E por hoje vamos então ficar aqui com esta NMAX. Fiquem bem, fiquem seguros. Até ao próximo vídeo.